Nosso Neudson chegando. Pode vir, Neudson. Completando 30 e quanto? Quantos anos? 33. 33 anos. Diga a sua mensagem para a turma aí de 75. O que é que você acha aí? 33 anos, é 33 dias, não? De jeito nenhum. Muito bem. Aí, esse, sabe quem é esse? Esse é Neta. Não, é do Alberto, rapaz, do Alberto Salles. Estamos aqui no Porto Salles. Deixa eu recado. Vamos lá. Deu um grito. Deu um grito. Na cabeça do seu capacete. Aí eu não sei. Como foi que você chamou, velho? Aqui, ó. Aqui. Aí, aí deixa o recado pro seu irmão. Grande. Aí. Deus, Deus, eu fiquei. Peraí, viu? Semana inteira. Raquel, ei, Raquel. Ei. Se somar essa fotografia agora, tá feliz. Acaba o seu. Fica pra acabar. Banho em Copacabana. Foi? Com quem? Olha. Ele já riu muito aqui, com ele. Isso é safado. Aqui, olha a foto, a foto. Ei. Olha, ele tá com banal, olha. Bate. Foi o primeiro topless que nós vimos. Não são 30 anos essa filha? Ei, minha querida, cadê? É a nossa filmagem aqui. Esse cara tem fim, né? Tomás. Oi, Sábio. Ninguém trouxe sorteio de uma viagem. Sai não, já. Sai não, bateu não. Na minha assim, se balança. Diga aí uma mensagem para a turma de 33 anos. Qual é a minha mensagem? É que nós que estamos ainda em pé, estamos sobreviventes. E que a colheita continua. Eu vou fazer.